a BucoCast presente aqui no COBRAC, em Florianópolis 2022. Ao meu lado, o professor Dr. Nelson Lyon. Esse cara é um fenômeno, gente. Eu assistindo a tua palestra, vários nomes, autoridades no Brasil, cirurgiões como Marcos Cuspita e tantos outros cirurgiões assistindo a tua aula. Parabéns, professor. Bueno, muchísimas gracias. Para mí es un honor estar acá. Y lo que tú dices es verdad. Hay muchos cirujanos que estuvieron en mi conferencia que para mí son una referencia mundial. Y para mí es muy, me siento muy honrado de que hayan visto mi conferencia, ¿verdad? Muchísimas gracias. Profesor, eu diria que eu estou aqui para os nossos seguidores com uma geração de cirurgiões bucomaxilo, que se você ainda não ouviu falar no nome do professor Dr. Nelson Lyon, aguardem que vocês vão saber quem é esse homem. Esse cara é fera demais. Professor, a tua apresentação é paciente que se propõe a fazer o procedimento. Mas no teu caso, é modelo mesmo, as suas pacientes são meninas assim que têm uma exigência na estética, no perfil facial. E quando eu olhava para a sua apresentação, eu via um conjunto de especialidades na cirurgia ortognática, que muitas das vezes isso é muito difícil, você conseguir unir, né, várias especialidades e trazer o resultado que o paciente é o mais importante de tudo isso, né, professor? Sim. Nosotros tenemos un tipo de paciente que es altamente exigente desde el punto de vista estético. Y tenemos muchos pacientes que ya son muy bonitos, por así decirlo. Sin embargo, tenemos que unirnos varias especialidades, cirugía plástica, cirugía ortognática por la parte maxilofacial, para lograr potenciar esos resultados porque cada vez nos exigen mucho más. Creo que no hay mucha diferencia con lo que pasa acá en Brasil. Acá en Brasil las pacientes cada vez quieren mayor estética y creo que compartimos ese mismo deseo con nuestros pacientes. Venezuela é o país que onde mais produz Miss, né? Ou seja, eles são campeões em produzir modelos. E esse cara que eu estou falando aqui, com todo respeito, é o cara que ele trabalha com o tipo de paciente que mais... A exigência é maior, né? Porque muitas das vezes é um paciente que tem uma simetria pequena e talvez esse é o paciente mais difícil para você poder trazer resultado, né? Sim, é muito complicado, porque aun quando têm problemas pequenos, o paciente já lo detecta. E se o paciente lo detecta, lo ve como algo gigante. Então, tienes que ser muito milimétrico a la hora de las correcciones e, bueno, cada vez vamos afinando mais el ojo e tratando de ser mais precisos. Professor, nós fizemos aqui várias entrevistas com cirurgiões que passaram pelo COBRAC e a pergunta é sobre a cirurgia ortognática minimamente invasiva. Alguns colegas ainda têm dúvida com relação à indicação dessa cirurgia. Você é especialista na cirurgia ortognática minimamente invasiva. O que nós falaríamos aí para os nossos colegas cirurgiões que ainda têm dúvida com relação à filosofia ou à técnica da cirurgia? Sim. Hay varios puntos que hay que tocar. Uno, la cirugía ortognática mínimamente invasiva debe ser realizada por alguien que ya domine la cirugía ortognática convencional, porque es como el next step en la cirugía ortognática. Pienso que actualmente no hay necesidad de hacer técnicas convencionales si queremos que nuestros pacientes se recuperen más rápido y con beneficios a corto, mediano y largo plazo. El tipo de pacientes que yo atiendo necesita volver al trabajo, necesita volver a sus actividades, son modelos, son mises o personas normales que necesitan reincorporarse en una semana. Y las técnicas mínimamente invasivas nos ayudan no solamente a eso, sino que nos ayudan a todos como cirujanos maxilofaciales a que operemos más pacientes cada día. Y quiero tomar las palabras de mi amigo el doctor Jonathan Klaus, que está muy acertado con eso que dice, de que si tú hoy operas un paciente, hay 10 o 20 que no se han operado porque les da miedo. Y la cirugía mínimamente invasiva tiene que lograr que cualquiera se pueda operar sin miedo a ese tipo de procedimientos que siempre ha sido catalogado como una cirugía traumática u dolorosa. Ya eso tiene que cambiar. Yo sigo você en su Instagram. E vi que você trata todos os tipos de deformidade, você tem vários pacientes que você trata com a cirurgia ortognática, mas a modelo te procura, te chama? Sim, temos muito boa relação com concursos de beleza, que já nos conhecem como el cirujano maxilofacial de las mises, aun quando isso não existe, esse término não existe realmente, mas assim já nos conhecem. E é porque, bueno, tratamos de jugar
con los requerimientos del paciente y potencializar esa belleza que ya tienen nuestras pacientes. Pero atendemos muchas pacientes mises, modelos, actrices, gracias a redes sociales. O que achou do Cobrac, primeira vez palestrando aqui no congresso, do calor brasileiro, dos cirurgiões bucomaxilofaciais? Mira, para mí, yo me encuentro feliz de estar acá, primero porque es un súper evento. Nunca había tenido la oportunidad de estar en Cobrac. Y más aún porque la gente acá te trata como si tú estuvieras en tu casa. De verdad que a mí me encanta venir a Brasil porque el brasilero es como un colega, un amigo, un hermano más de nuestro país. De verdad me encanta, estoy feliz de estar acá. Direto da Venezuela, estou aqui ao lado de um fenômeno na cirurgia bucomaxilofacial. Pode seguir o canal dele lá, arroba Dr. Nelson Leon. E você pode... Ele já vai começar a seguir a BucoCast, viu, gente? Ele ainda não segue, mas vai começar a seguir a BucoCast. Professor, parabéns mais uma vez. Muito obrigado. Tive a oportunidade de fazer uma pequena palinha com o professor William Arnett. E agora contigo, que são duas gerações diferentes. Muito obrigado.